Que jogada é essa, mano? Essa foi essa demais, velho. Terceiro, mano, essa foi essa. Peguei a coisa, consegui viver, matamos dois, velho. Não tava sem vida nenhuma, mano. Caralho, cara. Eu joguei o tolto pro cara, o cara tá lá do lado, não vai acabar, não, velho. Caraca, matei um ainda aí, fugi, mano. GG! Caraca, mano, tá fazendo demais, cara.